muito tempo que eu não vejo alguém tomar esse uísque. Tá ótimo. Eu. Graças a Deus, graças a Deus, ela voltou. Sabe o prazer que vai me dar de me ver livre de você, sabia? Você vai ser presa, você vai pra cadeia. Quem? Eu? Imagina. Você sabe essa garota? Essa garota insuportável que tá namorando o Pasquale do Diego, que eu joguei fora. Sabe essa garota? Ela jura que tá tendo vários crimes suspeitos. É. Ela mesmo sofreu um atentado, sabia? A polícia sabe disso. Sabe quando a mamãe me contou? Sabe que eu pensei assim? Por que não botar a Andréia no meio dessa lista? E por que no meio de tantos crimes? Um crime a mais, um crime a menos. Não vai fazer diferença. É. Além do mais, você tá ligada a essa garota, ao frigorífico. Você é a vítima perfeita. É. Aliás, eu não sei como é que esse assassino se lembrou de você antes, sabia? Se tem um assassino mesmo matando as pessoas, ele vai saber que ele não me matou. Quando ele for preso, ele vai dizer que não foi ele que me matou. E quem vai acreditar nele? Isabela, você vai se safar. Eu não tenho nada a ver com a morte da sua tia Francisca nem das outras pessoas, Isabela. Isabela, você não, não vai se safar!
está fazendo aqui? Eu tô indo pro Rio. Uma viagem de negócio em cima da hora. Vem comigo que eu te escuto. Tem que dar um jeito nisso aqui também. Sem placa? Eu nunca vi aqui, não. Eu acho melhor chamar a polícia. Eu tenho certeza que foi esse carro que bateu em mim quando eu caí no precipício. Jesus, Maria José, Irene, não me fala isso. Vamos perguntar pro Ulisses? Vamos. Quem sabe ele sabe de alguma coisa. Vamos lá no quintal, vê. A Ulisses conhece todo mundo que tem carro aqui na vila, viu? Mas também não sai da praça. Ah, você já viu o marido que eu tô roubando? Onde é que ele tá? Tá, o Ulisses tá aqui dentro. Ele veio buscar um bujãozinho de gás. Ulisses! Oi, Ulisses, querido! Vai doer nada, mamã. O que você está fazendo aqui? Thank you.